Nossa Senhora de Medjugorje, como é fazer o jejum que Nossa Senhora nos pede? Esse jejum tem o objetivo de alimentar a nossa fé em Deus e diminuir nossas fraquezas e imperfeições humanas. E fortalecer a presença de Deus através da presença de Nossa Senhora em nossos corações. Os anjos também estão presentes e abrem as asas. Compartilhe o rosto da Rainha da Paz. Foto milagrosa, impressionante e feito é 1/1/2020, na numerologia 1/1=11. 2020, 11/11, 11/11/11, portal crístico.